Olá pessoal, como estão todos e todas? Bem-vindos para Desporto TV, mais uma edição do nosso urgente BPC Loas. Começando a semana com as notícias aí de interesse dos beneficiários do BPC, né? Vocês viram a pauta aí que a gente deixou aqui, né? Um formato novo do programa. Hoje a gente deixa a pauta no começo aí. Digam aqui nos comentários o que que vocês acharam aí, gostaram desse formato novo. Deixa eu começar já agradecendo aqui alguém, algumas pessoas que deixaram comentários aí no último programa, muita gente, mais de 100 comentários no último programa que tá com mais de 3 mil visualizações aí. Agradecer a Lisandra Taíde, Cláudia Roberta, Bianca Albuquerque, o Valdair Duarte aqui de Porto Alegre, Fátima Santos e todo mundo que deixou comentários aí, né, pessoal? Continuamos querendo saber, pessoal. Deixem aqui nos comentários para nós quem recebeu o Valigás. Assim, ó, a gente teve 100 comentários, dois só, por enquanto, disseram que receberam o Valigás. maioria do pessoal dizendo que não recebeu e que, inclusive, é um benefício fantasma aí. Não sei. Eu estou dizendo que é eleitoreiro. O benefício que o governo escolhe quem vai receber, né? Que não tem nem inscrição, pago de dois em dois meses, meio valor do botijão de gás. Quem recebeu? Nos digam aí quem recebeu. Nos digam também aqui nos comentários a cidade da qual assistem, que para nós é muito legal aí saber, né? Então pessoal, vocês já viram que a pauta passou aqui do lado, né? tem notícias aí do 13º salário, BPC com Auxílio Brasil dá para receber, dá para receber BPC mais de uma pessoa da família, como é que funciona isso? São perguntas que chegaram para a gente nos comentários e a gente resolveu abordar no programa de hoje. Vou começar então pessoal com essa questão do Auxílio Brasil, BPC e Auxílio Brasil, dá para receber os dois? Não dá, pessoal, não dá para receber os dois, Por quê? o Auxílio Brasil, deixar uma telinha aqui, o que, que precisa para receber? Cadastrado no CAD único, viver em situação de extrema pobreza com renda mensal de até 105 reais por pessoa. E fazer parte de uma família pobre com renda familiar mensal de no máximo R$ reais. Então, pessoal, quem recebe o BPC está fora dessas previsões, recebe mais de R$ por pessoa e faz parte de uma família que tem uma renda de no máximo R$ 210. Reais. Não bastasse isso, pessoal o artigo 20, parágrafo 4º da LOAS, a lei 8742, que eu vou deixar o texto aqui do lado também, diz que o BPC não pode ser acumulado com nenhum outro benefício no âmbito da seguridade social ou de qualquer outro regime, salvo os benefícios de assistência médica do SUS, né, pessoal? Então assim, pessoal, o BPC, ele não é cumulativo com outros benefícios da Seguridade Social ou com outras formas de política pública de renda contínua. Então, não dá para receber Auxílio Brasil e BPC juntos. BPC Loas para mais de uma pessoa na mesma família, pessoal. Já, já vamos falar do 13º aqui, hein? Fiquem até o final que... A gente tem aí algumas novidades para trazer umas perspectivas em relação ao 13o. Mas assim pessoal, o BPC pode sim ser concedido para mais de uma pessoa na mesma família. A gente pode ter uma família que tem aí ou duas pessoas com deficiência, ou pode ter uma pessoa com deficiência e um avô com mais de 65 que receba também o benefício. Na LOAS, a gente tem duas normas tratando dessa questão, pessoal. No artigo 20, o parágrafo 15º do artigo 20, está dizendo lá que o BPC será devido a mais de um membro da mesma família quando atendidos os requisitos exigidos na lei. Então, pode ter mais de um benefício numa mesma família, numa mesma residência. E outra... Norma que contribui para isso pessoal é o parágrafo anterior, o parágrafo 14, ele está dizendo que, para fins de concessão do BPC a outra pessoa idosa ou com deficiência da mesma família, não será computado na renda per capita aquele BPC que a outra pessoa ganhar. Então, por exemplo, uma criança com deficiência. Que vai solicitar o BPC e tem, por exemplo, um avô que reside na mesma residência e ganha o BPC, essa renda do BPC desse avô não entra no cômputo da renda per capita familiar. Então, isso também favorece essa questão de mais de uma pessoa da mesma família poder receber o BPC nos digam aí nos comentários se vocês conhecem alguém que tenha uh, duas pessoas ou mais na mesma família ou mesma residência ganhando benefício ou se você mesmo que está aí comentando e assistindo deixe o comentário aí dizendo se na sua no seu caso você e outra pessoa da sua família recebem aí o BPC juntos questão do 13 terceiro salário pessoal a gente tem acompanhado aqui tem monitorado o andamento aí do PL 6394 de, do ano de 2019 lá do Senado Federal, de autoria do senador Ciro Nogueira. Como a gente sabe, ele foi aprovado na Comissão de Direitos Humanos lá do Senado, relatoria do senador Paulo Paim. E desde então, pessoal, esse PL está parado, está parado lá no Senado a última movimentação foi o encaminhamento dessa do PL para a Comissão de Assuntos Sociais. No dia 29 de novembro de 2021, esse PL foi encaminhado e está aguardando agora a designação do relator, pessoal. a gente foi atrapalhado aí pelo fim de ano pela, pelo recesso do, do, do Congresso Nacional. Agora em fevereiro a gente teve aí, o retorno das atividades, então a expectativa é de que até o fim desse mês a gente tenha um relator escolhido aí na comissão de assuntos sociais. Torcer para que esse relator seja de um partido, né, com, que defenda essas, essas pautas sociais, né. Isso é muito importante, como foi o senador Paim, para que esse PL tenha um trâmite rápido aí na comissão de assuntos sociais. Só para lembrar, esse PL ele tem tramitação em caráter conclusivo, ou seja, se ele passar agora no Assuntos Sociais, ele nem precisa ir para o plenário do Senado, ele vai direto para a Câmara dos Deputados, né, pessoal? Se aprovado no, no Senado aí, nessa segunda comissão de assuntos sociais, ele vai para a Câmara dos Deputados. Lá na Câmara dos Deputados vai ter um novo trâmite. Presume-se que um trâmite bem demorado, vai passar pela Comissão de, de, das Pessoas com Deficiência, pela Comissão de Seguridade Social, pela Comissão de Finanças e Tributação e pela Comissão de Constituição e Justiça. Então, é um longo trâmite. E assim, pessoal, a gente tem dito que dificilmente esse PL consegue chegar até o fim de 2022. Uh, com alguma deliberação aí. A gente fez alguns vídeos aqui no canal já falando dessa questão do do 13o salário, dizendo que na minha visão, pelo menos, ele, ele é um PL de aprovação muito difícil, muito sensível, uma matéria muito sensível que dificilmente a gente vai chegar a um consenso aí na, no Congresso Nacional. Pela aprovação desse projeto o ano que vem, esse ano, ano que vem, estou falando ano que vem, mas já estamos em 2022, né? É ano eleitoral, pessoal, então mais difícil ainda a gente ter essa, esse PL aprovado. Vou deixar, vamos deixar aqui agora no encerramento do vídeo, a gente vai deixar aqui na tela final alguns vídeos interessantes aí com a questão do, do 13o salário para vocês assistirem valeu pessoal espero que tenham gostado vamos deixar aqui também uma playlist com vários vídeos sobre o BPC caso vocês tenham interesse em assistir aí foi uma satisfação ter estado com vocês pessoal até a próxima segunda quarta-feira tenho melhor notícia e INSS BPC loas em às 12 horas assistam aí valeu